Senhoras e senhores, tudo bem com vocês? Tudo bem? Tudo bem? Eu, Gerardo Volpon, para mostrar para vocês algo que eu já mostrei antes aqui, mas eu queria reforçar até porque faz um tempinho que a gente andou mostrando aqui, ó. Pedal, mountain bike, look quartz. Quem é do ciclismo? Já ouviu falar, obviamente, look, marca clássica. A marca criadora, na verdade, dos pedais em encaixe lá no tempo que mais da metade de vocês não tinha nem nascido ainda, certo? Eu vou abrir e mostrar para vocês aqui. Esse pedal, pode ver, ele vem na caixa lacradinho, menos esse eu vou abrir, né? Esse eu vou abrir. Pedal bem legal, de mountain bike. Muita gente acha que a Look só faz pedais de clipe para estrada. Negativo, faz mountain bike também já faz há algum tempo. E esse aqui é o modelo de entrada deles, é o modelo de entrada da Look. Opa, não abri, tem que abrir mais um aqui. É o modelo de entrada deles para mountain bike, um modelo com um valor bastante acessível. Eu já vou falar daqui a pouquinho para vocês. Olha só, ele vem todo bonitão aqui, certo? Caixinha bem, né? Um categoria mesmo. E tá aqui, eu vou tirar o pedal pra vocês. Olhem só esse pedalzinho aqui. O detalhe que mais chama atenção, assim, pra esse tipo de pedal é o seu desenho, que facilita muito a expulsão do barro, da lama. Porque você sabe, você pisa com a sapatilha, né, na terra, na hora que você está empurrando a bicicleta, às vezes até mesmo pedalando aquela lama que vai jogando ali, a hora que você vai clipar, aquela maçaroca, aquela, né, aquela bagunça toda que fica embaixo da sapatilha pode atrapalhar no encaixe no pedal. Não é o caso desse tipo de pedal aqui, porque ele é bem vazadinho, ele tem vários, né, várias canaletas, por assim dizer, vários espaços para que a lama, né, seja expulsa dali. Ele não vem com regulagem de mola, tá? Eu sei que a galera me pergunta se ele não vem com regulagem de mola. É um pedal de entrada, um pedal bem simples, é um pedal para quem está começando. Não é um pedal que eu vou recomendar para o cara que está pedalando há muito tempo, pedala muito forte, porque a mola é uma mola mais tranquila, realmente para facilitar o encaixe e o desencaixe. Certo? O que mais que a gente pode falar sobre esse pedal? Ele tem os rolamentozinhos aqui selados, ele é bem vedado, ele é super bem vedado. Você pode abrir e fazer a manutenção dele se você tiver ferramenta específica, e se você não tiver, você leva numa oficina especializada que com certeza vai ter. E queria mostrar, lógico que ele vem o par, né? O outro tá no outro pedaço da caixinha ali. Agora deixa eu pegar aqui e mostrar para vocês o taco. O taco é diferente, não é um taco compatível com Shimano, não. É um taco específico da própria marca. É esse taquinho aqui que você consegue também adquirir separadamente. É um taquinho pequeno, um taquinho que fica ali escondidinho dentro da sapatilha. É um taco com material bastante resistente que vai durar bastantão também. Beleza? Esse é o pedal Look Quartz. Um pedal que tá aqui, eu tô com a minha colinha, que pesa apenas 280 gramas o par. Então é um pedal bastante leve que custa apenas e tão somente R$249. Em tempos de pandemia, em tempos de Covid, em tempos de dólar lá nas alturas, nós mantivemos o mesmo preço que a gente tá trabalhando nesse pedal desde o ano passado, desde 2019. Então agora, em julho de 2020, você tá vendo esse vídeo, esse pedal ainda custa R$249. E nós temos alguma quantidade em estoque, tem um bom estoque desse pedal aqui ainda, e a gente está trazendo essa oportunidade para vocês de mostrar um produto diferente e um produto econômico e um produto de qualidade. Esse material aqui está quase metade do preço de um pedal Shimano hoje de entrada. Então estamos oferecendo o pedal Look Quartz, o modelo Look Quartz, modelo 1. Existe o Quartz 2? Não, esse aqui é o Quartz 1, certo? Aqui na Jamur Bikes, www.jamurbikes.com.br, e também na nossa loja física, na Rua Fernandes de Barros, 1559, aqui no Hugo Lang. Vem a papelada, vem toda a documentação que explica como que você deve instalar o taquinho, tudo muito bem escrito, tudo muito bem organizadinho. Aqui os calços para você utilizar na sua sapatilha conforme a altura do solado dela, enfim. Na dúvida, leve um profissional especializado para instalar esses taquinhos aqui, combinado? Para que você não venha ter problema depois ali nas suas articulações. Valeu, galera. Forte abraço. Até o próximo vídeo. Tchau.